Condomínio Vista Alta agora no ShopTour. Você pode escolher o seu apartamento de 3 ou 2 dormitórios. Agora, o bom é que você está numa boa localização, que é uma travessa da Avenida Raimundo Pereira de Magalhães, né? Aqui próximo você está do Clube Banespa. Ao lado do Clube Banespa. Estamos próximo à Ponte do Pequeri, Marginal Tietê, Rodovia dos Bandeirantes. Tem o Extra Anhanguera também pertinho. E aqui a pessoa escolhe 2 ou 3 dormitórios? 3 dormitórios. Sala, 2 ambientes com varanda, cozinha, área de serviço, vaga de garagem. Uma vaga de garagem. E lazer? O que, que temos de lazer? Nós temos salão de festa, salão de jogos, playground, sala de ginástica. Sala de ginástica equipada. Correto. E para você já garantir o seu apartamento de 2 ou 3 dormitórios, olha só, no caso de 2 dormitórios, uma entrada de quanto? 2.820. Divide? 3 vezes. Em 3 vezes para você. E mensais durante a obra? 340. E já morando? 477. Gente, você pode usar. Menor que um aluguel. Muito menor. Use o fundo de garantia. A construtora oferece seguro-desemprego durante a construção. E quem pesquisar aqui no mercado vai achar um produto assim? Nós temos o preço por metro quadrado menor da região. Mesmo? Mesmo. Pode pesquisar, que eu garanto. Então pesquise e venha conhecer o condomínio Vista Alta. Olha, fica próximo. Aqui é uma travessa da Avenida Raimundo Pereira de Magalhães, tá? É fácil acesso. Você está na Marginal? Você sobe a avenida, fica ao lado do Clube Banespa, próximo à Ponte do Piqueri. E tem todo o comércio da região para você. Ao lado da Lapa, né? Tá no salão. Tá do lado também. Lapa. De segunda a domingo, plantão das 9 às 19. O endereço Rua Eugênio Lorenzetti, 140, né? Isso. Telefone para informação? 832-7622. Construção? Gold Farm. E vendas? Itaplan. Condomínio Vista Alta. Vem para cá.